mundo pode estremecer, a guerra pode aumentar, o medo pode tentar dominar tudo. Mas existe uma promessa acima do caos. 1000 cairão ao teu lado e 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido. Salmos 91. Yeah. Salmos 91. Yeah. Yeah. Eu já passei por noite de perseguição, dias difíceis tentando roubar minha visão, setas voando contra minha mente, batalhas espirituais acontecendo silenciosamente. Muita gente não entende minha guerra, porque certas lutas acontecem dentro da alma e da terra. Mas Deus conhece cada passo do caminho e nunca deixa seus filhos sozinhos. Quando o medo tentou me paralisar, a voz do céu começou a falar: você não precisa viver assustado, existe proteção sobre quem foi separado. Então eu levantei os olhos outra vez, mesmo quando tudo parecia escassez, porque quem descansa no esconderijo do Altíssimo nunca enfrenta a batalha sozinho no abismo. O inferno tentou me ver cair, mas a graça me fez resistir, porque existe autoridade no nome de Jesus, que faz tremer toda escuridão sem luz. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas nenhuma arma contra ti será forte o bastante na peleja. Porque Deus é teu abrigo, fortaleza em meio à guerra. Quem anda guardado pelo céu não vive vencido pela terra. Mesmo quando o caos aumentar, a promessa vai permanecer. O Senhor envia seus anjos pra guardar você. Eu já vi portas fecharem diante de mim, gente desacreditando do meu fim, mas quando Deus decide proteger alguém, nem o inferno consegue tocar também. Tem batalhas que me fizeram amadurecer, outras me ensinaram a depender, porque não é pela força da minha mão, é pela presença de Deus em ação. O inimigo tenta lançar confusão, ansiedade, medo e pressão, mas toda vez que eu pensei em parar, o Espírito Santo veio me levantar. Eu sei que sobrevivi pro propósito, mesmo atravessando o vale escuro e caótico, porque existia uma mão invisível me guardando enquanto eu chorava e seguia caminhando. E se o mundo inteiro desmoronar, ainda existe um Deus pra confiar, aquele que fecha a boca do leão e fortalece o cansado na tribulação. 1000 cairão ao teu lado, 10.000 à tua direita, mas nenhuma arma contra ti será forte o bastante na peleja. Porque Deus é teu abrigo, fortaleza em meio à guerra. Quem anda guardado pelo céu não vive vencido pela terra. Mesmo quando o caos aumentar, promessa vai permanecer. O Senhor envia seus anjos pra guardar. Então guarda minha mente, Pai, protege meu coração, me mantém firme na promessa, mesmo em meio à perseguição. Se o medo tentar voltar, tua voz vai me lembrar que maior é quem está comigo do que tudo que vier me afrontar. Eu não ando sozinho nessa estrada, existe fogo ao meu redor, e toda batalha que eu enfrento primeiro passa pelo Senhor. Hoje eu caminho com mais confiança, porque minha esperança não depende das circunstâncias, depende do Deus que nunca falhou e permanece fiel onde eu for. As noites difíceis ainda existem, mas já não conseguem me destruir, porque aprendi que quem abre tá no secreto sempre encontra força pra prosseguir. Eu vi o céu me guardar em silêncio nos momentos de maior sofrimento, quando ninguém imaginava a minha dor, Deus lutava ao meu favor. Então se você tá ouvindo com medo, achando que já perdeu cedo, escuta essa verdade antes de cair. Existe um Deus pronto pra descobrir. Nenhuma treva vence sua luz, nenhuma guerra vence Jesus, e quem entrega a vida nas mãos do Pai descobre que a promessa
promessa jamais falha ou sai. 1000 cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas o Deus que te protege continua vencendo a peleja, porque Ele é teu abrigo, teu refúgio e direção. Mesmo em meio ao vale escuro, Ele segura tua mão. E quando o medo quiser falar, a promessa vai responder assim: quem habita no esconderijo do Altíssimo nunca luta sozinho até o fim. 1000 cairão ao teu lado, 10 mil à tua direita, mas Deus continua guardando os filhos que permanecem na presença. Salmos 91, promessa viva pra quem decidiu confiar até o fim. Quando a dor fala alto, eu aprendi a não fugir. É nesse vale que tua voz começa a me construir. Não é o fim, não é o fim, é só o começo do que o céu quer revelar em mim. Quando a dor grita, parece que tudo para. O peito aperta, a alma chora, a mente dispara. Perguntas sem resposta, é noite que nunca acaba. Mas no silêncio escuro, tua presença me abraça. Eu tentei ser forte, mas sozinho eu desmorono, carregando o mundo, esquecendo do teu trono. Fiz do meu medo um lugar pra me esconder, mas teu amor me encontrou antes de eu me perder. Cicatrizes falam do que eu sobrevivi, mas tua graça escreve o que ainda vou construir. Se a lágrima cai, não é sinal de fraqueza, é o céu regando o chão pra nascer nova beleza. E mesmo quebrado eu continuo de pé, não pela minha força, mas sustentado na fé. O vale não me define, só me ensina a confiar, que até no caos da dor tu não vai me abandonar. Quando a dor grita, tua voz fala mais alto, me chama pelo nome, me tira do meu quarto, diz que eu não tô só, que o fim não chegou, que até no sofrimento teu amor me encontrou. Quando a dor grita, eu escolho te ouvir, mesmo sem entender eu decido prosseguir, porque sei que no processo algo vai florescer. Se a dor tá gritando, é o céu querendo me refazer. Eu já quis desistir, jogar tudo pro alto, cansado da guerra, ferido no asfalto, mas cada queda minha virou testemunho de um Deus que levanta e não me deixa no escuro. Minhas orações quebradas chegaram no céu, mesmo sem palavras tu entendeu meu papel de filho que erra, mas quer voltar pra casa e encontrar no teu abraço a cura que nunca falha. O inimigo tenta usar a dor como prisão, mas Deus transforma tudo em libertação. O que era ferido hoje vira mensagem, o que era choro hoje carrega a coragem. Eu não sou o mesmo que entrou nessa luta, o fogo me moldou, me fez outra estrutura. Se antes eu temia o que eu não podia ver, hoje eu descanso no Deus que cuida de mim sem eu perceber. Quando a dor grita, tua voz fala mais alto, me chama pelo nome, me tira do meu quarto, diz que eu não tô só, que o fim não chegou, que até no sofrimento teu amor me encontrou. Quando a dor grita, eu escolho te ouvir, mesmo sem entender eu decido prosseguir, porque sei que no processo algo vai florescer. Se a dor tá gritando, é o céu querendo me refazer. Se eu chorar,
tu enxuga, se eu cair, tu levanta. Se eu me perder, tu me encontra. Teu amor nunca se cansa. Eu não vou parar no meio do caminho. Mesmo ferido, eu sei que não tô sozinho. A cruz me lembra que a dor tem propósito. O terceiro dia prova, o fim não é óbito. Então fala comigo mesmo no caos. Tua presença é paz no meio do temporal. Se tudo em mim grita pra desistir, teu espírito sopra e me faz resistir. Agora eu vejo com outros olhos essa dor, não como castigo, mas como um professor, que me ensinou a depender mais de ti. Entender que perder o controle é deixar Deus agir. Eu quase parei, quase larguei minha fé, mas tua mão me segurou quando eu não tava de pé. E hoje eu canto não porque tudo mudou, mas porque dentro de mim teu reino começou. O que me quebrava hoje me fortaleceu, o que me prendia a tua graça rompeu. E se a dor voltar eu já sei o que fazer. Vou correr pros teus braços antes de me esconder, porque no meio do grito eu aprendi a escutar que a tua voz sempre vai me guiar. E se o mundo cair ao meu redor, eu continuo firme, porque o Senhor é maior. Quando a dor grita, tua voz reina em mim, transforma o caos em começo, o deserto em jardim. Me chama pelo nome, me faz renascer, mostra que até na dor existe um porquê. Quando a dor grita, eu não vou mais fugir, é no vale escuro que eu aprendo a te ouvir. E se tudo em mim tentar se desfazer, tua graça me sustenta e me faz permanecer. Quando a dor grita, eu não tô sozinho. Tem uma voz do céu chamando meu caminho. Não é o fim, nunca foi. É Deus me moldando pra algo maior que eu sou. Caminhando com Jesus, a caminhada não é fácil. Tem vale, tem deserto, tem guerra, mas quando Jesus anda do lado, até a dor ganha sentido. Eu não tô sozinho nessa estrada, tô caminhando com Jesus. Eu já tentei seguir sozinho no escuro, construindo força num coração inseguro, achando que podia carregar o mundo, enquanto minha alma afundava no fundo. Muita pressão pra alguém tão cansado, sorrindo por fora, por dentro quebrado. Noites em claro tentando entender porque era tão difícil permanecer. Mas Jesus entrou quando tudo tava em silêncio, me encontrou perdido no sofrimento, e mesmo vendo minhas falhas no chão, estendeu graça ao invés de condenação. Ele segurou minha mão na tempestade, trouxe paz no meio da ansiedade. Quando eu pensei em desistir de lutar, sua voz me ensinou a continuar. Hoje eu sei que não caminho sozinho, mesmo nos dias frios do caminho, porque existe um Deus cuidando de mim, cada detalhe até o fim. Tô caminhando com Jesus, mesmo em meio à escuridão. Sua presença é minha luz, sua voz é direção. Tô caminhando com Jesus, isso mudou meu coração. O medo perdeu a força quando entreguei minha vida em suas mãos. Mesmo quando a dor tenta falar, sua graça me faz permanecer. Porque quem anda ao lado de Cristo nunca deixa a esperança morrer. Tem dias que a batalha pesa demais e a mente tenta roubar minha paz, mas Jesus conhece minhas cicatrizes, as dores escondidas, as crises. Ele sabe cada lágrima que caiu, cada momento em que meu coração desistiu, e mesmo assim continuo aqui, me lembrando que eu nasci pra prosseguir. O inimigo tentou parar meus passos, mas Deus transformou meus fracassos em aprendizado, maturidade, fé, me ensinando a permanecer de pé. Hoje o deserto já não me assusta, porque no processo Deus me ajusta. E até quando tudo parece atrasado, o céu continua trabalhando calado. Eu aprendi que caminhar com Cristo não é nunca enfrentar conflito, é ter paz mesmo em meio à guerra, porque o céu sustenta quem persevera.
Tô caminhando com Jesus, mesmo em meio à escuridão. Sua presença é minha luz, sua voz é direção. Tô caminhando com Jesus, isso mudou meu coração. O medo perdeu a força quando entreguei minha vida em suas mãos. Mesmo quando a dor tenta falar, sua graça me faz permanecer. Porque quem anda ao lado de Cristo nunca deixa a esperança morrer. Então continua andando comigo, mesmo quando eu perder a visão. Seja força no meu cansaço e paz pro meu coração. Eu não quero voltar atrás, nem viver distante da cruz, porque foi no meio da minha dor que eu encontrei Jesus. Mesmo nas noites mais difíceis, teu amor continua aqui. E quando minhas forças acabam, teu Espírito luta por mim. Hoje eu olho pra trás emocionado, lembrando quantas vezes fui levantado. Quando pensei que era meu fim, Jesus entrou e cuidou de mim. As cicatrizes ainda existem, mas já não me fazem desistir, porque cada marca da caminhada me ensinou a confiar e prosseguir. Agora eu sei quem eu sou, filho amado que a graça alcançou. E não importa o tamanho da pressão, Cristo continua segurando minha mão. Se alguém ouvir essa canção cansado, sentindo o coração pesado, sabe, existe esperança e luz pra quem decide caminhar com Jesus. Porque nenhuma noite dura pra sempre, quando o céu caminha na frente. Nenhum vale é forte o bastante pra vencer um coração cheio do Espírito Santo. Tô caminhando com Jesus e nunca mais fui o mesmo. Seu amor mudou minha rota e curou meus medos. Tô caminhando com Jesus, mesmo depois das quedas. Sua graça me levantou e transformou minhas guerras. Hoje minha vida carrega paz, mesmo em meio às provações, porque quem anda com Cristo nunca caminha sem direção. Caminhando com Jesus, um passo de cada vez. Mesmo no vale, mesmo no deserto, mesmo quando ninguém entende, sua presença continua aqui, guiando meu coração até o fim. Meu coração já passou por muita coisa, já carregou medo, culpa, silêncio. Já se perdeu tentando ser forte o tempo inteiro. Mas no meio de tudo isso, Deus nunca deixou de cuidar dele. Meu coração já ficou cansado demais, tentando encontrar um pouco de paz no meio das vozes dentro da mente, das guerras travadas silenciosamente. Eu escondi a dor atrás do sorriso, fingi estar bem pra não preocupar ninguém com isso. Mas toda madrugada revelava a verdade, que eu tava me afogando na ansiedade. Quantas vezes eu chorei sem fazer barulho, afundado nos próprios pensamentos escuros, tentando entender por que era tão difícil continuar vivendo naquele precipício. Eu me sentia distante até de mim, como se a esperança tivesse chegado ao fim. Mas Deus entrou no meu quarto em silêncio e trouxe vida pro meu sofrimento. Ele viu partes quebradas que ninguém viu, as feridas internas que o tempo não curou. E mesmo conhecendo tudo em mim, escolheu ficar, não me abandonou. Meu coração pertence a Deus, mesmo depois das guerras que viveu. Mesmo ferido ele restaurou cada pedaço que a dor machucou. Meu coração ainda bate pela fé, mesmo quando a vida fica de pé contra mim, porque a graça me sustentou quando eu pensei que era o fim. E se hoje eu consigo continuar, é porque o céu cuida de mim. Meu coração já esteve quebrado, mas
mas Deus nunca saiu daqui. Meu coração já acreditou em mentiras, que eu não tinha mais saída, que minhas falhas eram grandes demais e que eu nunca encontraria paz. Mas Jesus entrou nas minhas ruínas, acendeu luz nas áreas destruídas e me mostrou que ainda existia propósito, mesmo dentro do meu caos escondido. O inimigo tentou roubar minha voz, transformar minha dor em prisão feroz, mas Deus transformou minhas cicatrizes em testemunho vivo pras minhas crises. Hoje eu sei que o processo dói, mas também constrói, porque cada vale que atravessei me aproximou mais do Rei. E até as noites mais difíceis carregavam cuidado invisível, enquanto eu chorava sem entender, o céu trabalhava pra eu sobreviver. Meu coração pertence a Deus, mesmo depois das guerras que viveu. Mesmo ferido ele restaurou cada pedaço que a dor machucou. Meu coração ainda bate pela fé, mesmo quando a vida fica de pé contra mim, porque a graça me sustentou quando eu pensei que era o fim. E se hoje eu consigo continuar, é porque o céu cuida de mim. Meu coração já esteve quebrado, mas Deus nunca saiu daqui. Então toca meu coração outra vez, nas partes onde ainda existe dor. Leva embora todo medo e reacende meu interior. Eu não quero viver distante da tua presença, Senhor, porque foi quando te encontrei que minha alma respirou amor. Mesmo quando eu perder as forças, continua segurando minha mão, porque sem ti eu me perco, mas contigo existe direção. Hoje meu coração carrega marcas, mas também carrega esperança viva e clara. Sobrevivi aos dias mais escuros, porque Deus entrou nos lugares mais profundos. O menino cansado do passado agora canta restaurado, porque a graça transformou sua história e trocou vergonha por vitória. Eu não tenho tudo resolvido ainda, mas aprendi a confiar acima da ferida, porque quem anda perto do Senhor descobre força dentro da dor. E se alguém ouvir essa canção chorando, sente no coração sufocando, saiba, Deus ainda restaura vidas e transforma lágrimas em saída. Em uma escuridão consegue vencer um coração que decidiu permanecer, segurando firme na mão de Jesus, mesmo em meio à cruz. Meu coração agora pertence ao céu, foi curado pelo amor mais fiel. E mesmo depois de tudo que enfrentei, a graça de Deus ainda me mantém. Meu coração voltou a sonhar, voltou a respirar, porque o Pai entrou no meu vazio e me ensinou novamente a caminhar. Hoje existe paz dentro de mim, mesmo sabendo que a luta não chegou ao fim, porque quem entrega o coração pra Deus nunca caminha sozinho aqui. Meu coração já esteve cansado, quebrado, sem direção, mas Deus entrou no silêncio e transformou tudo dentro do meu coração. Talvez você já tentou tantas vezes e nada aconteceu. Talvez o cansaço falou mais alto que a fé, mas quando Jesus entra no barco, tudo muda. Então escuta isso, ainda não acabou. Joga sua rede.
passou a noite inteira tentando pescar, cansado, frustrado, sem nada pra levar. O mar tava vazio diante dos seus olhos e o coração pesado pelos próprios esforços. Quantas vezes eu me senti assim também, tentando sozinho ir além, fazendo força sem direção, enquanto o medo afundava meu coração. A gente tenta controlar tudo na mão, mas esquece de ouvir a direção do Deus que conhece o mar profundo e move o impossível no nosso mundo. Jesus entrou no barco cansado, olhou pra Pedro desanimado, e mesmo depois de tantas tentativas no chão, disse apenas: filho, joga sua rede então. Parecia loucura tentar novamente, depois de lutar inutilmente, mas quando Deus fala algo acontece. O impossível começa onde a fé permanece. Joga sua rede outra vez, mesmo cansado, mesmo sem entender, porque quando Jesus libera a palavra, o milagre começa a acontecer. Joga sua rede outra vez, não deixa o medo te parar. O céu ainda escreve promessas pra quem continua a confiar. E mesmo depois da frustração, Deus ainda pode surpreender, porque quem obedece sua voz vê o impossível acontecer. Eu já pensei em desistir dos meus sonhos, achei que Deus tinha ficado longe. As portas fechadas me faziam acreditar que talvez não fosse meu lugar, mas no silêncio da minha dor, Jesus falou dentro do interior: você ainda não viu tudo que preparei, só continua firme porque eu não terminei. Tem milagres presos na obediência, bênçãos escondidas na persistência, porque às vezes Deus prova a nossa fé antes de mostrar o que já prometeu de pé. Pedro lançou a rede cansado, mas daquela vez foi diferente o resultado. Os peixes vieram além da medida, porque Jesus estava conduzindo a pesca da vida. Hoje eu entendo os meus processos, os desertos e recomeços. Tudo tava fortalecendo minha visão, pra eu confiar mais no céu do que na razão. Joga sua rede outra vez, mesmo cansado, mesmo sem entender, porque quando Jesus libera a palavra, o milagre começa a acontecer. Joga sua rede outra vez, não deixa o medo te parar. O céu ainda escreve promessas pra quem continua a confiar. E mesmo depois da frustração, Deus ainda pode surpreender, porque quem obedece sua voz vê o impossível acontecer. Então fala comigo outra vez, no meio do meu cansaço, me ensina a confiar no invisível. Mesmo quando eu der poucos passos, eu não quero parar na frustração, nem viver preso ao medo, porque aquilo que o Senhor prometeu ainda vai acontecer no tempo perfeito. Mesmo quando o mar parecer vazio, tua voz continua sendo direção. E quem entrega o barco pra Cristo nunca navega sem propósito. Então hoje eu olho pra trás emocionado, lembrando quantas vezes fui frustrado, mas cada não que eu recebi só tava preparando sim que Deus tinha pra mim. Se eu tivesse desistido no caminho, nunca teria visto o agir do Senhor sozinho, porque o milagre começou exatamente quando decidi confiar novamente. Agora eu sei que o céu nunca falha, mesmo no meio da batalha, que toda espera carrega crescimento, quando Deus está conduzindo o movimento. Então, se você tá ouvindo cansado, sentindo o coração desanimado, escuta essa palavra antes de parar. Jesus ainda manda você lançar, porque existe promessa viva sobre tua vida, existe esperança além da ferida, e o mesmo Deus que fez o mar transbordar ainda faz milagres quando alguém decide acreditar. Joga sua rede outra vez, o céu ainda vai te surpreender. Aquilo que parecia perdido, Deus ainda pode devolver. Joga sua rede outra vez, mesmo depois da escuridão, porque quem confia em Jesus nunca caminha sem direção. E quando o milagre acontecer, você vai entender, enfim, que Deus nunca perdeu o controle, nem
uma vez. Mesmo cansado, mesmo ferido, mesmo sem entender. Porque quando Jesus entra no barco, o impossível começa a acontecer. Voz no deserto, chamando uma geração pra voltar. Enquanto o mundo buscava fama, ele só queria anunciar o reino. João Batista, o homem que preparou o caminho. Nasceu com propósito antes do primeiro respirar, escolhido pelo céu pra profetizar. Uma voz levantada contra a escuridão, chamando o arrependimento pra uma geração. Enquanto muitos buscavam reconhecimento, João carregava fogo por dentro. Veste simples, coração cheio de verdade, sem negociar a própria identidade. Ele não viveu pra cada multidão, nem pra conquistar a posição. Seu foco era apontar pro Messias, mesmo enfrentando perseguições sombrias. No meio do deserto ele anunciava: o reino dos céus está chegando pra salvar. E quem ouvia sua voz estremecia, porque existia autoridade no que dizia. Não era performance nem aparência, era presença, verdade e dependência. Um homem cheio de Espírito Santo, preparando o caminho pro Rei eterno e santo. João Batista, voz que não se calou, mesmo no deserto a verdade anunciou, preparando o caminho pro Salvador, com coragem, fogo e temor. Batista, exemplo de rendição, apontando sempre pra direção. Importa que ele cresça e eu diminua, essa foi sua missão na rua. Mesmo sem buscar glória pra si, o céu marcou sua história aqui. Porque quem vive pra exaltar Jesus nunca caminha longe da luz. Hoje o mundo tenta vender ilusões, transformando vaidade em ambições. Mas João nos lembra com sua caminhada que propósito vale mais que aplausada. Ele confrontava pecado sem medo, mesmo sabendo o preço do segredo. Porque quem carrega a verdade no peito não negocia o céu por respeito humano imperfeito. João viu Jesus chegando no Jordão e reconheceu ali a salvação. O Cordeiro de Deus ele declarou e o céu inteiro testemunhou. Quando Jesus entrou nas águas pra batizar, o Espírito Santo começou a repousar. E uma voz ecoou lá do alto: esse é meu filho amado. João entendeu seu chamado até o fim, nunca quis o lugar que era do rei, enfim. Seu coração sabia exatamente que toda a glória pertence somente ao onipotente. João Batista, voz que não se calou, mesmo no deserto a verdade anunciou, preparando o caminho pro Salvador, com coragem, fogo e temor. Batista, exemplo de rendição, apontando sempre pra direção. Importa que ele cresça e eu diminua, essa foi sua missão na rua. Mesmo sem buscar glória pra si, o céu marcou sua história aqui. Porque quem vive pra exaltar Jesus nunca caminha longe da luz. Então levanta vozes outra vez, que não tenham medo da verdade. Geração marcada pelo fogo e cheia da tua autoridade. Nos ensina a viver sem orgulho, sem precisar aparecer. Que nossa vida aponte pra Cristo em tudo que acontecer. Mesmo no deserto da geração, ainda existe profeta de pé, carregando palavra viva e caminhando pela fé. Jó perdeu a cabeça, mas não perdeu a essência. Morreu defendendo a verdade e a consciência. Porque existem homens que preferem morrer do que abandonar aquilo que Deus mandou dizer. Hoje falta coragem, muita voz, mas Deus ainda procura entre nós quem esteja disposto a permanecer, mesmo quando o mundo tentar silenciar você. João não construiu um império pessoal,
instruiu o caminho espiritual, preparou corações pro rei chegar e mostrou que viver pra Deus é se entregar. Seu nome atravessou gerações, porque carregava céus nas declarações, e até hoje sua história continua viva, inspirando quem busca uma fé legítima. Então queimar por Deus vale mais que qualquer fama temporária e superficial, porque quem aponta vidas pra cruz carrega dentro de si a luz de Jesus. João Batista, voz que permaneceu mesmo quando o mundo rejeitou e esqueceu. Seu legado continua a ecoar, chamando corações pra despertar. Batista, homem de oração, separado desde a formação, cheio do Espírito e da verdade, marcado pela eternidade. E que nossa geração também viva assim, menos de nós, mas de ti até o fim, porque tudo começa a mudar quando Jesus ocupa o centro do lugar. Voz que clama no deserto, preparem o caminho do Senhor. João Batista não viveu pra si, viveu pra anunciar o Salvador. E até hoje o céu ainda procura vozes que carreguem o mesmo fogo. Yeah. Teve um momento que eu parei de lutar por dentro. O corpo continuava aqui, mas meu coração já tinha desistido. E foi exatamente nesse lugar que Deus me encontrou. Meu coração desistiu sem ninguém perceber. Eu só continuei fingindo pra sobreviver. Sorriso automático, olhar distante, tentando não desabar a cada instante. E as noites ficaram pesadas demais, ansiedade roubando toda a minha paz, pensamentos me puxando pro fundo. Enquanto eu me afastava de todo mundo, eu cansava de tentar ser forte, carregando sozinho meu próprio corte. Feridas que ninguém conseguia enxergar, mas que por dentro não paravam de sangrar. Teve dia que respirar parecia difícil, levantar da cama virou impossível. Eu perguntava olhando pro chão: Deus, ainda existe saída pra mim então? Mas no silêncio do meu quarto escuro, quando tudo parecia perdido no mundo, a presença dele entrou sem fazer barulho e me abraçou no meio do orgulho destruído. Ele viu meu coração desistindo devagar, e mesmo assim escolheu ficar, porque o amor de Deus não abandona nem quem perdeu a vontade de continuar. Meu coração desistiu, mas Deus não desistiu de mim. Quando minhas forças acabaram, seu amor cuidou do meu fim. Meu coração desistiu de lutar sozinho nessa dor, mas a graça entrou no vazio e reacendeu meu interior. Mesmo chorando escondido do céu, ainda olhava pra mim, porque quando tudo parecia acabado, Deus dizia: ainda não é o fim. Tem dores que ninguém consegue explicar, porque acontece em seu corpo mostrar. É uma guerra silenciosa na mente, machucando a alma lentamente. Eu me sentia perdido em mim mesmo, afundando nos próprios pensamentos, tentando encontrar alguma direção no meio daquela confusão. O inimigo dizia: você fracassou, nem Deus consegue te tirar dessa dor. Mas no meio da minha pior crise, o Espírito Santo ainda falava comigo e dizia: filho, eu nunca saí daqui. Mesmo quando você parou de sentir, mesmo quando sua fé enfraqueceu, minha mão permaneceu.
é quando Deus entra no caos e toca as partes que ninguém alcança ao redor. Hoje eu entendo por que sobrevivi, mesmo nos dias em que quase desisti. O céu tava lutando em silêncio pra manter viva a minha essência. Meu coração desistiu, mas Deus não desistiu de mim. Quando minhas forças acabaram, seu amor cuidou do meu fim. Meu coração desistiu de lutar sozinho nessa dor, mas a graça entrou no vazio e reacendeu meu interior. Mesmo chorando escondido, o céu ainda olhava pra mim. Porque quando tudo parecia acabado, Deus dizia: ainda não é o fim. Então segura minha mão outra vez, porque eu ainda tô aprendendo a viver. Tem partes quebradas dentro de mim que só teu amor consegue refazer. Me ensina a respirar de novo, a acreditar de novo, a sonhar de novo. Porque sozinho eu quase me perdi no escuro. Quando minha mente tentar me afundar, tua voz vai me lembrar que nenhuma dor é eterna quando o céu decide restaurar. Hoje eu olho pra trás emocionado, lembrando do menino cansado que pensava não existir saída pra continuar vivendo a vida. Mas Deus transformou meu quarto em altar e minhas lágrimas em forma de orar. Pegou meu coração despedaçado e fez nascer algo restaurado. As cicatrizes ainda estão aqui, mas já não mandam mais em mim, porque o amor que me alcançou foi maior que tudo que me machucou. Ponte pra alcançar quem se esconde, pra dizer que ainda existe esperança, mesmo quando a alma já não aguenta a cobrança. E se alguém ouvir essa canção sem força, sentindo o peito vazio agora, saiba o mesmo Deus que me sustentou também vai te levantar da dor. Meu coração desistiu, mas o céu não me abandonou. Quando eu não conseguia continuar, a graça me sustentou. Meu coração desistiu, mas Jesus entrou no meu caos. E onde existia escuridão, hoje existe luz nos dias maus. Porque o amor de Deus é assim, permanece até o fim. E mesmo quando a gente perde a força, Ele continua lutando por nós, enfim. Meu coração desistiu, mas Deus ficou. Quando ninguém entendia minha dor, Ele entendia. E no lugar onde eu pensei terminar, foi exatamente onde o céu começou a me reconstruir.